Olá, pessoal, tudo bem? Bem-vindo a todos, então. Hoje a gente está aqui para falar um pouquinho das diferentes aplicações da biologia molecular. Então, eu vou começar me apresentando e depois eu vou passar a palavra para a Flaviane poder fazer o mesmo. Eu sou a Cíntia, eu sou bióloga, sou mestre em ciência animal. E hoje eu trabalho na Neoprospecta, atuo no setor comercial, né? Sou gerente de contas, então eu fico ali um pouquinho mais na parte office e, claro, com todo o conhecimento, né? E tudo que a gente tem para oferecer aí dentro da biologia. E aí a gente convidou, que aceitou o nosso convite, a gente ficou muito feliz. A Flaviane para conversar um pouquinho, ter esse bate-papo com a gente. Então, Flaviane, eu queria que você se apresentasse e não só se apresentar, né? Conta um pouquinho para a gente dessa tua história dentro do que você atua, do que você escolheu atuar, né? Dentro da microbiologia. Enfim, queria que você falasse um pouquinho para a gente de você e já começo desde já te agradecendo pela participação, por estar aqui com a gente. Então, eu passo a palavra para você. Boa tarde, Cíntia. Muito obrigada pelo convite, né, e oportunidade de estar aqui nesse canal com vocês, mostrar um pouquinho, né, da nossa área de atuação na área de identificação de micro-organismos, né, e um pouco do que nós trabalhamos aqui no laboratório. Então, eu sou bióloga, tenho doutorado em biotecnologia pela Universidade de Caxias do Sul, onde eu atuo como na área de pesquisa. Há mais ou menos há 10 anos, e o foco do nosso laboratório nós trabalhamos na identificação de micro-organismos ambientais, micro-organismos consorciados também, a gente trabalha com isolamento, né? Com o foco na biotecnologia, então, micro-organismos com características, né, e propriedades na produção de metabólitos compostos que podem ser aproveitados, né, industrialmente, que possuem algum valor econômico. Perfeito. Flaviane, bom, eu tô na NEL tem alguns anos e eu acho que eu não sei nem quem chegou primeiro ali, se foi você ou se foi eu. Você lembra como que você conheceu, como que você começou a trabalhar com a gente? Porque eu sei que tem muita amostra do grupo de pesquisa de vocês, dos projetos de vocês, né? E aí eu acho que essa história ela tem alguns anos já, né? Sim, não me recordo também, Cíntia, quantos anos nós estamos trabalhando junto, né, que nós temos a parceria com vocês, mas como nós trabalhamos com micro-organismos consorciados, tá? Ultimamente, né, esse é o foco de diversos estudos e diversas áreas de pesquisa aqui na instituição. Então, desde amostra de solos, amostras de kombucha, de fermentados, amostras de microbiota intestinal, tanto animal quanto humano, né? Então, é uma área onde tu estuda uma diversidade microbiana, uma relação ecológica, né? Tu tem métodos, plataformas de bioinformática também para fazer essas análises, né? Então, é uma área que a gente vem crescendo, né, e desenvolvendo com diversos grupos de pesquisa, não só da UCS, como também de outras instituições do país e também do exterior, né? Então, nós atuamos com vocês, com a parceria com vocês da Neoprospecta, né, na área do sequenciamento de nova geração, né, na identificação taxonômica desses micro-organismos. Legal. Acredito, Cíntia, que fazem uns 4 anos, né, que nós Pelo começamos menos, né? essa parceria. Bacana, e que venha muita pesquisa pela Com frente aí. certeza, com certeza. E eu ia te perguntar justamente isso, Flaviana. Eu sei que vocês têm um grupo de pesquisa, né? E são diferentes tipos de amostra, né? São matrizes muito distintas, ou seja, é um grupo de pesquisa que vocês trabalham, tem uma variável muito grande de matrizes, tipos de amostra, né? E aí eu queria que você falasse um pouquinho, né, de alguns projetos que você já tem com a gente, e aí a gente separou aqui alguns já que, né, que a gente
ficou para falar um pouquinho, abordar um pouquinho melhor o tema. E aí eu começaria com essas perguntas assim para você. Exatamente o porquê, né? Você falou do sequenciamento de nova geração. Qual que foi, né? Qual o principal motivo, o que levou vocês a utilizarem, a seguir através dessa metodologia, né? Se vocês já utilizaram alguma coisa antes, enfim, também é legal da gente discutir. Então, nós sempre trabalhamos, o nosso laboratório é Laboratório de Diagnóstico Molecular, tá? Então, desde o início, o foco foi sempre trabalhar com identificação de micro-organismos a partir do material genético, né? Só que trabalhávamos antes, né, das plataformas de sequenciamento de nova geração, nós trabalhávamos com isolamento, né, dos micro-organismos em meios de cultura, em placas de Petri, sequenciamento Sanger, né, para identificar um único micro-organismo, né, isolado. O que é muito difícil para amostras ambientais. Então, por exemplo, uma amostra de solo, uma amostra de lodos de uma estação de tratamento, uma amostra de água. Uma diversidade muito alta, né? Tem uma diversidade e uma comunidade microbiana. Então, muitos organismos estão associados. Eles não vão crescer isoladamente em condições in vitro, né? Perfeito. Então, o que dificulta a caracterização, né, dessa comunidade. Então, se eu isolar, por exemplo, uma amostra de esgoto, né, apenas 1-2% do total de micro-organismos que estão nessa amostra vão crescer em condições de laboratório, né? E os outros 99% eu não vou conseguir identificar, né? Na parte de isolamento. Também nós trabalhamos com, muito tempo a gente trabalhou com DGGE, né? Que é uma técnica para identificação de consórcios microbianos também, a partir da extração total do DNA, né, da minha amostra, amplificação de um segmento e eletroforese em gel, em um gel que separa, né, os micro-organismos por diferenças nucleotídicas. Né? Sim. Então, é uma técnica bastante demorada, difícil de fazer. Trabalhosa. Trabalhosa. E ocorre muitos erros no caminho, chega no final, não dá certo o teu gel, sabe? E tu consegue identificar, no máximo, 30, 40% dos micro-organismos que estão na tua amostra. Então, de novo, tu não iria ter, né, saber exatamente quem que está participando do teu processo, né? Então, veio, né, surgiu a tecnologia de sequenciamento de nova geração, né, que é uma tecnologia robusta, né, amplamente agora utilizada em diversos, né, trabalhos, tanto na parte clínica quanto na parte ambiental, né, na parte médica, né, na parte científica, principalmente, né, Cíntia? Isso mesmo. Então, com essa técnica, nós conseguimos identificar até 99%, né, do que tem na minha amostra. Né? Então, além de ser uma metodologia rápida, né, menos trabalhosa e também muito mais em conta, se tu for fazer um DGGE, né, que tu precisa de muitos reagentes, né? Exatamente. Um processo demorado. Tempo, né, que é uma coisa que também custa muito pra gente hoje em dia, é o tempo. Sim. Também. Então, assim, é muito mais viável tu fazer, né, um sequenciamento, né, um NGS, do que utilizar outras metodologias de identificação. Bacana. Pode-se dizer, você aí, né, comentou que vocês estão aí já com 10 anos de pesquisa, pode-se dizer que vocês foram justamente evoluindo na pesquisa conforme a gente também foi tendo evoluções, né, tanto em equipamentos, em metodologias diferentes, e vocês foram, de fato, acompanhando toda essa evolução, né? Sim, fomos acompanhando, né, então a gente diz que nós temos os, né, os cientistas raiz e o Nutella, né? Os raiz são o pessoal mais antigo, né? Que exato. Já está em in-house com, né, com fenol, cloroforme, né? Sim, exato. Toda essa parte difícil, né, da ciência, de identificar um DNA, né? E hoje já está tudo muito mais fácil. Tu utiliza um kit comercial,
né? Que lá no final da extração tu consegue recuperar uma boa quantidade de DNA, um DNA limpo, né? Que tu consegue seguir para o sequenciamento e ter um resultado de boa qualidade. Sim, é uma economia de tempo muito grande e uma robustez no resultado muito maior Isso, também, né? A gente com conseguiu certeza. unir duas coisas aí muito úteis à pesquisa. Legal, Flaviane. Agora acho que a gente pode falar um pouquinho, então, a respeito do, né, de um trabalho que você realizou com a gente aí. E aí eu gostaria que você descrevesse um pouquinho, né? Como é que foi esse projeto, da onde ele surgiu, qual que foi né, o objetivo principal ali, e falar para a gente um pouquinho dos resultados, né, do que vocês conseguiram concluir utilizando justamente essa metodologia. Então, aqui no laboratório, tá, nós temos uma das áreas de pesquisa é a área de digestão anaeróbia, a partir de diversos tipos de resíduos ambientais para produção de bioenergia, então hidrogênio, biogás, né, metano, e também produção de metabólitos, ácidos, álcoois, né? Então, a partir da degradação desses resíduos através, né, de comunidades microbianas. Então, o foco desse trabalho foi uma aluna de mestrado, tá, a Ariela, que estudou, então, avaliou dois inóculos ambientais na produção de hidrogênio a partir de glicerol residual. Então, o glicerol residual é um resíduo proveniente da indústria de biodiesel, tá? Então, o Brasil é o segundo maior produtor de biodiesel do mundo, tá? Hoje, o biodiesel, ele é adicionado aos combustíveis fósseis, então a gasolina, num percentual de 12%, e isso tende, né, a aumentar. E aumentando a produção de biodiesel e o consumo também, consequentemente, né, vai aumentar a produção desse resíduo, que é o glicerol, né? Então, para cada 100 quilos de biodiesel, são produzidos 10 quilos de glicerol, né? Então, Nossa, esse é muito. glicerol, ele possui uma demanda química de oxigênio, ou seja, um poder poluente muito grande, tá? Ele possui diversos contaminantes, como metanol, sabões, né? Catalisadores. E todos esses contaminantes do glicerol dificultam a sua utilização tanto para a indústria química quanto para a indústria farmacêutica, né? Então, o objetivo foi buscar alternativas para a utilização desse resíduo, que é produzido também em grande escala, né, no Brasil. Então, nós avaliamos a degradação desse resíduo por diferentes inóculos, né? Então, ela utilizou um inóculo de um reator, de uma estação de tratamento de uma indústria de óleo vegetal e um inóculo de uma indústria vinícola, tá? Inóculos totalmente diferentes, então aqui dá para nós vermos ali no gráfico, então as barras que têm uma maior, né, quantidade de cores, né, tu tem a amostra inicial dos dois inóculos, tá? Tu vê que são inóculos bem distintos, né? Uma diversidade diferente microbiana, tá? E que no final do processo fermentativo, lá na produção de hidrogênio, o que que aconteceu? Nós verificamos que as condições, né, do processo, as condições, então, temperatura, pH, o glicerol, a concentração do glicerol utilizado, acabou selecionando os mesmos grupos de micro-organismos, né, para produção de hidrogênio, tá? Então isso foi bem interessante porque tu vê que tem uma comunidade distinta, mas durante o processo acaba selecionando, né, quem está mais apto, né, a sobreviver, a degradar o substrato naquelas condições, né? E o Entendi. legal desse trabalho foi que a partir da identificação dos micro-organismos, nós conseguimos ver diferentes rotas metabólicas, né, que eles, né, determinaram durante o processo fermentativo, e verificamos que um dos inóculos, né, foi mais favorável para a produção de 1,3-propanodiol, né, que é um metabólito
né, que possuem valor agregado, né, enquanto que o outro inóculo foi mais favorável à produção de hidrogênio e produção de ácidos. Então, isso é importante. Então, tu conhecendo quem são os micro-organismos, tu pode favorecer o teu processo para aquilo que tu quer produzir, né? Qual que é o seu Exato. objetivo? Produzir ácidos, produzir hidrogênio, produzir biocombustível, né? Então, tu consegue direcionar, né? E aumentar até, né, para uma maior. A gente trabalhou em escala de laboratório, escala de bancada. Tu pode melhorar o teu processo para uma escala piloto, uma escala industrial. Sim, perfeito. Nossa, muito legal. Então, é basicamente isso, assim. Eu também não tenho tanta experiência nessa área em específico, mas é muito interessante até para a gente entender da forma que você colocou, né? Vocês utilizaram basicamente o mesmo produto, pegaram o mesmo subproduto e a importância da compreensão desses micro-organismos, dessa microbiota de um modo geral, ela é tão importante no início do processo, porque ali você pode entender qual inóculo você vai introduzir, você vai utilizar naquele processo para obter resultados diferentes. Então, você pode trabalhar com o mesmo subproduto, né? E utilizando inóculos diferentes, ou seja, microbiotas diferentes, você vai Isso obter mesmo. resultados diferentes lá no final. Exato. Diferentes. Então, é importante você entender quem são, né, esses micro-organismos, tanto no início do teu processo, como lá no final, quem foi, né, quem que acabou gerando esse produto final, enfim, o que era mais esperado. Então, vocês definem no início e lá no final, vocês já conseguem ter uma ideia de quem vai ser mais favorável ou não dentro do processo. Isso aí. E até no início, o interessante de identificar no início também, porque tu consegue ver quem são os micro-organismos lá do início do processo. Então, por quê? O processo de digestão anaeróbia, ele ocorre em quatro fases. Então, tem a fase de hidrólise. Então, ali no início, tem os micro-organismos hidrolíticos. Então, tu sabe quem são aqueles que conseguem assimilar o glicerol, por exemplo, Eu né? ia te Aí perguntar depois. isso, mais ou menos Isso. quanto tempo dura, né, esse processo e em quais etapas vocês fizeram essas análises? Então, o processo de produção de hidrogênio é rápido, tá? Geralmente, tu consegue o consumo quase total ali nesse trabalho. Se eu não me engano, nós tivemos 70% do consumo de glicerol, que é o máximo que eles conseguiram consumir, né? Que a microbiota consegue degradar. Mas em torno de 72, 96 horas, tu já tem esse teu resultado, tá? Então, é um Ok, legal. processo rápido. Tá? Até a produção de hidrogênio, tá? No início do processo, então, tu tem os micro-organismos hidrolíticos, né? Então, tu tem os anaeróbios facultativos, que são extremamente importantes também. Então, tu tem os bacilos, as enterobacter, né? Que consomem o oxigênio, que ajudam, auxiliam na fase de hidrólise, deixando um ambiente propício lá no final, que tu tem os clostridium, que são os anaeróbios estritos, né, para eles produzirem hidrogênio, né, e aumentar, né, essa produção, favorecendo o processo. Perfeito, muito legal. E aí acabou que a gente entrou nessa história e acabou seguindo com vocês, então, tanto Sim, nossa. na identificação quanto na entrega de resultados. Muito legal e muito satisfatório para a gente também, né? Poder ver esse resultado, né? Porque a gente só acaba analisando, e aí eu falo, eu acabo seguindo dentro da empresa essa linha mais voltada à pesquisa, à academia, né? E aí eu costumo brincar, eu falo, às vezes eu pego, né, um cliente ali e eu fico conversando, e eu acabo, quando eu vejo, eu estou discutindo do projeto dele, eu acabo querendo entrar no, sabe, entender e fazer parte, porque são tantas coisas interessantes. E diversas, assim, que a gente são coisas que eu paro e eu falo, gente, eu nunca imaginaria isso na minha graduação, na minha Acredito. pós-graduação, né? As coisas evoluíram muito. Então, são projetos muito interessantes e muito diversos, assim, é muito legal a gente poder ver como foi aplicado e como vocês colheram os resultados. Muito É, e legal. eu acho que é legal também, Cíntia, vocês verem o quanto, né,
essa plataforma Illumina, né, o trabalho, não só a plataforma Illumina, enfim, o sequenciamento em geral pode, né, e contribui na evolução, né, desses trabalhos, no diagnóstico, né, no desenvolvimento de pesquisas, né, em diversas áreas, né? Eu, sim, acho que isso deve ser o mais legal, eu acho que o trabalho de vocês, tu vê o quanto isso pode ser aplicado, né, e o quanto pode ser muito mais ainda explorado, né? É muito abrangente, a gente vê que é algo que está aí, está presente, né? Mas tem muito, principalmente empresas, né, que trabalham com controle de qualidade, enfim, que ainda não têm acesso, né? Não, ainda não é uma metodologia que segue alguma legislação ou algo do tipo, mas ela é extremamente utilizada para controle, para rastreabilidade, para várias, né, funções dentro de indústrias e diferentes segmentos, e cada vez mais a intenção é essa, né? É a gente conversar sobre isso, falar, mostrar, e que as pessoas conheçam cada vez mais e utilizem cada vez mais, já que é uma metodologia que a gente tem disponível. A ideia é exatamente essa. Eu acredito, Cíntia, que é uma metodologia que tende a evoluir muito, tá? Evoluir e cada vez ser mais requerida em diversas áreas, né? Sim. Isso a gente está vendo na pesquisa, né? Uhum. E a gente vê também na parte clínica, né? Nós, como nós trabalhamos com consórcios microbianos, nós também temos feito trabalhos de microbiota, né? Sim. Intestinal humana, né? Intestinal... de cobaias, né, de animais, né, diversos tipos de animais, e tu vê o quanto é importante, né, também essa identificação da microbiota, por exemplo, humana, para determinação, né, de doenças, né, para mostrar que aquela pessoa, né, pode ter algum risco para câncer, para obesidade, né, e assim por diante. É. Exatamente. Essa demanda para a gente, ela ficou tão clara, tão nítida, que no início da Neoprospecto a gente seguia essas diversas linhas, até que chegou no momento que a gente falou, não tem mais como, e a empresa acabou se dividindo, né? Hoje, uhum, a gente tem a Neoprospecto e a Biome Hub, e a Biome, uhum, Hub, ela é exatamente voltado para essa linha de microbiota humana, né? Então, toda a parte clínica, toda a parte health, a gente acabou se dividindo para poder exatamente focar no, né, cada empresa num objetivo. Tão grande foi a demanda. Então, é bem legal a gente ver que está sendo aplicado, está sendo utilizado e cada vez está sendo mais buscado por profissionais de diversas áreas. É, principalmente eu vejo por médicos, nutricionistas, né? Que eu acho que estão enxergando esse lado biológico, né? A importância de conhecer, né, esse microbioma intestinal e o quanto isso também vai refletir, né, na saúde física, na saúde mental, né, do paciente, né? O quanto é importante tu tratar isso, tu tratar... Porque a tua alimentação é como ocorre nos reatores aqui no laboratório, né? Exato. A tua alimentação vai favorecer determinado de grupo de micro-organismos. Isso vai refletir no teu sistema imunológico, né, no teu, nos teus neurotransmissores, né, né, no teu humor e assim por diante. Exato, perfeito. Tá, vamos seguir então, Flaviane. Ah, tá, aí aproveitando, você estava falando até ali de uma parte, né, de cultivo, enfim, e que de fato, né, a gente tem toda a metodologia, ela tem suas limitações ali, e a microbiologia também, né, a gente sabe. E pensando nisso até, e pensando nesse tipo de linhas de pesquisa muito específicas, que até um caso, a sua, né, tem bastante, envolve bastante essa parte, que são de anaeróbios. A gente acabou desenvolvendo o principal produto, né, que é o DMD, que é o Diagnóstico Microbiológico Digital, né, que é o nome comercial do produto, mas falando, né, para a academia, para a pesquisa, é o sequenciamento de amplicons, né? É exatamente essa a análise. E aí a gente tem o BAC e o fungo. Dentro do DMD Bactérias, a gente entendeu, começou a ver essa necessidade em algumas linhas de pesquisa específicas. E aí a gente desenvolveu o DMD Anaeróbio, que ele é exatamente focado para micro-organismos, né, que se desenvolvem nesse tipo de meio. Então, o que ele muda?
A metodologia, a parte do sequenciamento, ela segue tudo igual, é basicamente a mesma coisa. O que vai mudar é lá no início, quando a gente vai utilizar um meio de cultivo, né, que vai favorecer o crescimento dos anaeróbios, ou seja, a gente vai utilizar um tipo de cultivo anaeróbio e após esse cultivo, com esse favorecimento, a gente segue então todas as etapas de amplificação, sequenciamento, né? E aí segue tudo igual. Então, lá no início tem essa diferença na metodologia que foi incluída, incluída não, né? Que a gente conseguiu aí separar dos demais justamente para favorecer. É basicamente o que a gente conversou no teu projeto, né? É decidir no início o que que eu vou trabalhar com base no meu objetivo final. Então, a gente acabou desenvolvendo esse produto também. Hoje ele já faz parte do escopo da minha prospecta. Vários pesquisadores já utilizam já. E não sei se você já chegou a utilizar especificamente ele, Não, mas não aí cheguei já. ainda. Ainda, né? Isso aí. É mais um. Ainda não, mas chegaremos lá. Exato. Dentro de tudo que a gente vai evoluindo e vai crescendo, né? A gente vai. Reinventando metodologias, enfim, facilitando para que todo mundo tenha acesso justamente a esses tipos de ferramentas. Então, só para dar a Perfeito. dica aí para um próximo produto para os seus projetos também. Que legal, bem interessante, Cíntia. E só uma pergunta nesse DMD. Vocês utilizam mesmo os primers, o V3 e V4, Os para mesmos 16S? primers, exatamente, o 16S, exatamente, só muda mesmo o início ali, a parte do enriquecimento que é para favorecer. Tá. Tá, O resto perfeito. a gente segue o mesmo primer, igualzinho. Tá, bem interessante, gostei. E aí, vamos seguir então. Eu acho que é um segundo case, né? A gente vai falar um pouquinho mais sobre um outro trabalho de vocês, que segue basicamente dentro da mesma linha, mas aí vocês utilizaram produtos diferentes, enfim. Conta um pouquinho para a gente como que foi esse outro trabalho. Então, esse trabalho foi utilizado como substrato, né? O resíduo é a vinhaça de cana-de-açúcar, tá? É um resíduo da produção de etanol, então, a partir de cana. O Brasil é o maior produtor de etanol do mundo, né? A Eu ia partir da dizer, né? Se cana-de-açúcar. do primeiro a gente era o segundo, na hora que você falou, eu já pensei, a demanda deve ser altíssima, né? Altíssimo. É o maior produtor, né? Então, para você ter uma ideia, Cíntia, para cada litro de etanol produzido lá na indústria, né? São produzidos de 10 a 15 litros de vinhaça como resíduo, né? Então, Menina. é muita produção, né? Se tu tem tu produz etanol, que é uma energia limpa, né? Uma energia renovável, né? Como combustível, mas por outro lado produz um resíduo, né? Contrapartida. Em montantes, né? Gigantescos, né? E o que fazer com todo esse resíduo, né? Então também, né? Tem se estudado muito a utilização da vinhaça para produção de bioenergia nas próprias usinas, né? De cana-de-açúcar, né? Então tu tem a usina lá que produz açúcar, né? Produz etanol. Então, na própria usina, por que não utilizar essa vinhaça, né? Para produzir energia para a própria usina, né? Ou produzir biogás, né? Para os caminhões, né? E lá no final ainda tu produzir um fertilizante, né? Menos poluente, né? Que foi utilizado nesse processo. Então, esse foi o objetivo desse trabalho. Então, estudar a vinhaça, tá? Para produção de biogás. Em escala de reatores piloto em laboratório, utilizando então nesse trabalho vou utilizar também um inóculo ambiental, né, com consórcio microbiano. E foi bem interessante porque esse trabalho mostrou que esse inóculo ele foi capaz de reduzir a DQO da vinhaça em até 82%. Então tu reduz o poder poluente dela, né? Porque hoje a vinhaça, né, ela já é aplicada como fertilizante, né, na própria cana-de-açúcar, tá? Só que, por ela ser extremamente poluente, ela tem um pH muito baixo, o pH dela é em torno de 4. Então,
os órgãos ambientais, né, e com razão estão delimitando a utilização da vinhaça como fertilizante, porque ela acaba Ela infiltrando, acaba né? voltando da mesma forma, né? Ela tem uma Isso. utilidade, mas ela acaba voltando para o meio ambiente igual. Acaba voltando, poluindo, contaminando, né? Então, a ideia seria, então, produzir bioenergia, né, a partir desse resíduo. Então, a gente verificou que ela produz a vinhaça pura, tá? Sem adição de nenhum tipo de meio de cultivo, substrato, produz tanto hidrogênio em outros trabalhos como biogás, esse que foi avaliado nesse trabalho aqui. Ela reduziu em 82% o poder, a DQO dela, o poder poluente, né? E o que que nós avaliamos com a identificação microbiológica? Nós identificamos lá no processo final o favorecimento de arqueias metanogênicas, né, que são quem produz, né, metano, principalmente dos gêneros metanobactéria e metanoceta, né, que são organismos hidrogenotróficos e acetotróficos, ou seja, eles utilizam como substrato o hidrogênio produzido pelos consórcios, micro-organismos no processo anterior, tá? E a metanoceta, ela utiliza acetato, ou seja, ácido acético produzido lá na fase acidogênica, ela utiliza também como substrato para produção de metano, né? Então, isso é legal porque, conhecendo os micro-organismos, tu sabe as vias metabólicas que eles utilizam no processo, e tu conhecendo quem está ali e as vias metabólicas, tu pode otimizar o processo, tá? Para aumentar essa produção de biogás, tu pode adicionar no teu próprio reator, né? No teu próprio meio de cultivo, hidrogênio para favorecer esses micro-organismos, ou acetato, que vai favorecer outro grupo de arqueia metanogênica e aumentando, consequentemente, lá no final, a produção de biometano. Perfeito. É basicamente a mesma ideia, né? Você inserir também, e aí vem mais uma vez a importância de conhecer qual é o micro-organismo. Você falou até em gênero, né? Gênero, espécie, então tenho um conhecimento muito específico de quem está ali, de quem está fazendo parte do processo, desde o início até o final, para entender o que que isso vai gerar, né, lá no final, qual que vai ser o biogás, ou enfim, o material que seja esperado para a produção. E isso pode ser utilizado dentro da indústria, né? Flaviane, Dentro da fala indústria. para a gente. Hoje, né, não, como você é como pesquisadora, eu imagino que você seja, né, claro que a tua área é muito mais focada para pesquisa, mas falando de um modo geral, né, a gente está falando de comércio, né, de capitalismo, de indústrias e tudo mais, e a gente sabe que às vezes acaba a rentabilidade fica um pouco acima da sustentabilidade, né, essa é a realidade. No país hoje, essa aplicação dentro das indústrias, você vê que ela está crescendo, ela está tendo alguma demanda ou não, ela ainda é muito baixa. Como que é a tua visão em relação a isso? O que eu vejo, tá, Cíntia, tem crescido bastante, principalmente na área de bioenergia, né? As pessoas estão enxergando que é um benefício, né? Não é só Que é um um, de benefício repente, um tu custo conhecer quem que falar. é o micro-organismo, né? Mas principalmente tu obter uma maior quantidade de produto lá no final. Esse é o objetivo, industrialmente falando, né? Por quê? Porque uma indústria, eles querem lucro. Né? Eles querem ter maior produto para vender, né? E eles não queriam saber quem que está ali. Não interessa para eles. Querem que lá no final tenha um produto de qualidade e um rendimento bom. Só que o que nós estamos vendo aqui na academia, tá? É que isso está mudando, né? Cada vez mais, né? Essa aproximação da indústria, né, com o setor acadêmico vem crescendo. Por quê? Porque, né, as pessoas se deram conta que para te produzir um produto biológico, que tu tem um micro-organismo envolvido, tu tem que saber quem que está ali, né? Para te poder aperfeiçoar, para te poder evitar uma contaminação, né? Para te ter um produto de qualidade, né? E que tu não tenha nenhum risco, né, para o teu processo,
Né? Então, Acho isso que tem mais aumentado bastante. é uma parte de conscientização mesmo e de entender que virou uma necessidade, né? As pessoas Isso. correrem atrás aí do tempo perdido, vamos dizer assim, e conseguir, né, se colocar no, nos dias atuais dentro das necessidades Isso. atuais. E Eu a acho que tem que pesquisa está aí evoluir para junto, isso, né? né? É isso aí. Eu acho que assim, a indústria, né, e a ciência tem que andar junto, Exato. né? Cada um na sua linha, né? Cada um no seu conhecimento, mas a gente tem que andar juntos, né, para evoluir, né, para o país evoluir como um todo, né, Cíntia, para a gente não Exato. depender, né, tanto de equipamentos e de demanda externa, né, para a gente ser mais suficientes e valorizado lá fora também. Tentar manter uma cooperação, né? Exatamente isso. Perfeito. Vamos seguir então. Ah, tá. E agora falando, eu falei um pouquinho do DMD anaeróbio, né, que era específico. Então a gente conversou bastante sobre análise, né, enfim. Então só para passar para o pessoal até aqui, né, que não é como você que já conhece o beabá ali todo, como funciona. Eu vou falar um pouquinho, né, resumidamente ali, como é que funcionam esses ensaios. Para quem tiver interessado, tanto da pesquisa quanto de indústria, né? Enfim, a gente está falando de biologia molecular, e sempre que a gente fala em biologia molecular, né? Quando a gente fala às vezes para uma empresa, para uma indústria, parece algo muito, ó, mas isso é muito. E não, cada vez é algo mais, né, que está dentro do cotidiano das empresas e das indústrias. E então, falando um pouquinho do processo em si. Amostras, né? Podem ser exatamente amostras de pesquisa, como a gente falou no seu caso, várias matrizes, né? Vários tipos de amostra, e isso podem ser da mais complexa possível, como pode ser amostras simples, amostras de alimento, um queijo, um leite, um grão, uma farinha, qualquer tipo de produto que contenha material genético pode ser realizado o ensaio, tá? Então, tanto para amostras complexas como para isolados. Então, a primeira etapa é definido qual vai ser a forma e o envio da amostra, né? E aí, chegando aqui, como é que funciona, né? Como é que é essa caminhada da amostra? A gente tem duas etapas básicas, que a primeira é a parte técnica em si, né? Então a amostra passa pelo recebimento e entra para o processamento. É feito então a extração do DNA, né? E aí a gente extraindo esse DNA, a gente passa para a parte da preparação de bibliotecas, né? Para amplificação, que foi o que você questionou. A gente utiliza os mesmos marcadores. Para bactérias, a gente utiliza o 16S, né? Então a gente trabalha ali nas regiões V3 e V4, tá? E para fungos, a gente trabalha, segue a mesma metodologia, porém a gente muda o marcador. Aí a gente utiliza o ITS, né? E aí, esse para fungos, a gente pega fungos em geral, bolores, leveduras, né? Então, é só uma questão de trabalhar o marcador com base no objetivo do cliente, o que ele quer entender que tem na amostra dele. Eu quero identificar um grupo de bactérias, um grupo de fungos, ou eu não sei quem está aqui. Eu quero identificar essa microbiota como um todo, eu quero saber todo mundo. A gente consegue rodar os dois ensaios numa mesma amostra. Feito isso, então, a gente passa para a parte do sequenciador. E aí é passado para o time de bioinformática, né? Aí, através dos resultados ali do sequenciamento, a gente passa para o time de bioinfo, e é onde são liberados os resultados, tanto os dados brutos para a academia, que aí vocês podem utilizar, brincar à vontade aí, né, com a bioinformática, e também a gente já libera na plataforma ali, tem ferramentas qualitativas, quantitativas, para verificação a nível taxonômico, gênero, espécie. Então, é basicamente esse o ciclo, né, o pipeline aí da análise aqui dentro da empresa. E, Cíntia, aí para fazer todo esse processo, certamente vocês têm uma equipe multidisciplinar, né? Muito! A gente brinca, no início eram muitos biólogos, né? Na verdade, hoje a gente tem uma gama de assim, quase tudo. A gente é separado, na verdade, né? São duas partes físicas,
Um prédio é só o laboratório, a parte técnica mesmo, então é onde acontece a magia ali da primeira etapa, né, que é essa parte técnica. Depois é passado para o setor de bioinformática e a gente fica num outro prédio, que é a parte office. Então, hoje a gente tem na empresa mestres, doutores em o que você imaginar, biólogos, a gente tem engenheiro químico, engenheiro de alimento, cientista de alimento. Um pouco de tudo, né? Porque a gente tem que justamente abrangir esses segmentos todos que nos procuram. Farma, vet, food, pesquisa. Então, tem um pouquinho de tudo e todo mundo focado. O foco, a expertise da empresa é a identificação microbiológica, né? Mas o foco, nosso objetivo é a entrega de conhecimento através Claro. dessa identificação. Então, é Ah, basicamente que isso. legal. Deixa eu ver, eu acho que a gente tem. Ah, tá, aqui alguns exemplos de matrizes, tá? Que a gente já trabalhou, é isso? Então, a gente tem ali microbiota de dejetos de suínos, para avaliação de biogás, legal. Alimentos fermentados, para avaliação de eficiência do processo, análise de solo, né? Para detecção de fungos, aí, como eu falei, né? Depende muito do objetivo. Nesse caso, não era bactéria, era de fungos, deteriorantes da lavoura, detecção de patógenos no intestino de animais de corte. Então, assim, são as mais diversas matrizes para os mais diversos objetivos, né? É o que a gente fala, tendo material genético, a gente faz a análise. É, a metodologia, né, Cíntia, é basicamente a mesma, A né? aplicação é essa. Independente da matriz, né? O que Isso. muda depois é analisar esses dados, né? Cada amostra tu vai ter Exatamente. uma microbiota específica e daí que o bicho E aí que entra o conhecimento e todo, né, do pesquisador. pega. É. Eu posso mostrar meus slides que eu tenho? Claro. Tá, por Por favor, favor, então. compartilha com a gente. Sim. Então, conforme, né, Cíntia, você explicou ali o passo a passo, né, da identificação de micro-organismos, né, até chegar à identificação taxonômica. Então, né, os dados brutos, para nós também é muito importante, porque a partir daqueles dados, né, que vocês nos encaminham, a gente consegue fazer toda a parte de identificação de genes, né? Então, como eu estou mostrando Perfeito. aqui. Então, isso aqui é um trabalho que a gente vem desenvolvendo na área de produção de biogás de reatores em escala industrial, tá? Então, aqui a gente consegue ver os principais genes envolvidos tanto na parte, em todo o processo, né, de gestão anaeróbia, desde a acidogênese, hidrólise, acetogênese e produção de hidrogênio, né? Então, a partir lá da sequência do 16S, eu consigo fazer, a gente chama de predição funcional, tá? Todo esse passo. Então, isso através de análises de bioinformática, tá? De softwares específicos, né? Que a gente consegue fazer essas análises. Então, a partir do PyCrust, do Tax4Fun, né? E outros softwares que são capazes de fazer análises a partir do 16S, tá? Então, esse trabalho também a gente conseguiu identificar genes importantes no metabolismo especificamente de metano, né? Então, isso, claro, tu identifica os genes, né? Mas tu seleciona eles através da metodologia, né? Através de artigos científicos, através da literatura, né? Não existe ainda como filtrar esses dados, né? Porque cada amostra eu consigo ter, obter até 6 mil genes, então. Tem que ser um meio manual o negócio. Sim, entendi. Mas daí aqui no laboratório também nós temos nossos alunos de iniciação científica que trabalham nessa linha de bioinformática, né, que nos auxiliam também, né, nessa parte de análise dos dados. Que Então isso é bacana. bem interessante, porque além de toda a classificação taxonômica que nós conversamos,
tu também consegue fazer essa inferência, ou seja, tu consegue prever as vias metabólicas que estão sendo favorecidas no teu processo, tá? E tu consegue relacionar isso com o teu produto, né? Tu consegue relacionar com os micro-organismos da tua amostra, né? E com isso, tu ainda pode, tá, construir mapas metabólicos, né? Para nós, na área da ciência, isso é muito importante, porque aqui é um exemplo que eu peguei, né, de um software, de um site que constrói esses mapas. Tu consegue colocar os teus micro-organismos aqui no meio e, Nossa, né, muito e legal. demonstrar a via metabólica que está sendo seguido, né, durante, né, Sim. o teu processo, né? Então, isso para publicar está sendo muito vantajoso, né? Tu agregar aos dados de taxonomia, tu ainda agregar esses dados de predição funcional, predição metabólica, tu acaba conseguindo, né, uma avaliação melhor do teu trabalho, tá? Claro, é muita informação, né? Muita, muita. Então, assim, ó, tu vê que esses dados do sequenciamento de nova geração, não é só a parte taxonômica, é muito importante conhecer os micro-organismos, mas tu vê o leque de informações que tu pode obter com isso e o quanto isso pode ajudar, vai agregar a discutir, né, a direcionar o teu trabalho, tá? Então, existem Muito legal. softwares que tu pode utilizar essas informações aqui, os códigos das enzimas, Sim. dos genes, ele te dá para que serve, onde é que está sendo utilizada, né, a rota metabólica de determinada enzima, de qual micro-organismo, o que que está fazendo, sabe? Então, é bastante interessante. Muito interessante, muito legal. Obrigada por compartilhar com a gente. Nossa, muito interessante mesmo. Tá vendo? A Então, gente assim, faz uma entrega aqui, que é o que a gente está liberando os dados brutos. É igual eu te falei, às vezes a gente quer saber tanto o que que cada projeto acaba fazendo, né? Imagina, eu não tinha ideia de que através de um dado bruto você conseguiria ainda extrair essa quantidade de informação. Muito sim. legal mesmo. E isso, para te ter uma ideia, assim, a partir do 16S, que é um segmento, E é né? só O DNA é uma a gente região falou de um pequena. pedacinho, exato, de um É. pedacinho do DNA, né? Então, Muito legal mesmo mesmo. assim, a gente consegue extrair essas informações, tu consegue prever o que aquele micro-organismo está fazendo, a função dele, né? E o mais importante é que isso, para nós, da área acadêmica, que a gente consegue publicar, né, e está publicando. É uma coisa que está sendo vista com bons olhos, né? Uma metodologia extremamente importante que enriquece, né, qualquer tipo de trabalho, tá? Sim, com certeza. Claro que nós, né, temos recursos finitos, né, na área de pesquisa, né? A gente não tem muitos recursos. O ideal seria tu pegar um microbioma, né, uma amostra e fazer o genoma completo, fazer análise de Schrödinger, né? Sim. Mas nós brasileiros não temos recursos para isso, né? Então a gente A gente faz trabalha conforme com o que tem, né, com o Flaviane? que tem. É isso Tem aí. muita boa vontade, né? Isso é É. o que importa, a gente É o que trabalha. importa e a gente tenta Exatamente. competir. A gente tem o análise Schrödinger, né, o serviço de sequenciamento completo, mas de fato a gente sabe que é uma análise que o próprio custo da análise ela é de fato, né, é um pouco mais elevado assim em relação a um trechinho só do DNA que seria o 16S, né? Então Isso. a gente pensando, né, exatamente nisso que você falou, só com o 16S você consegue essa quantidade de informação. Um genoma completo, então imagina, né, a quantidade de genes, enfim, Nossa. mutações, várias coisas que vocês poderiam identificar, mas é isso, é seguir na pesquisa e utilizando as ferramentas que a gente tem, né? Mas claro, e nossa, e mesmo assim tu já consegue uma gama ali de resultados muito legais, muito interessantes, sabe? Então eu acho que é esse o caminho. Eu acho que tem muito que evoluir também a parte que eu vejo para nós de microbiomas ambientais, né? Tem Sim. muitas, por exemplo, muitas sequências que não têm identificação, né? A gente não consegue chegar a nível de gênero, né? A gente não tem uma classificação nem taxonômica, muito menos metabólica, né? Sim. Então, assim, eu acho que isso também tende a crescer muito também os bancos de dados, né, desse tipo de amostras. Perfeito. Bacana.
Tá, vamos seguir aqui então. Deixa eu ver qual que é o próximo. Tá, eu acho que agora então, Flaviane, a gente recebeu algumas perguntas ali no Instagram que o pessoal mandou. E aí, deixa eu ver o tempo, como é que a gente está aqui. Tá, eu acho que dá tempo de fazer umas duas, três perguntinhas, pode ser? Sim, pode. Vamos ver aqui, deixa eu ver o que que o pessoal mandou. Aqui, tá. A Fernanda, em qual indústria esse metano pode ser usado? Ou seja, acho que ela quis dizer, né, qual a aplicação desse produto Do final. metano. Isso. Então, o metano, então, no processo, tá, de digestão anaeróbia, tu produz biogás, tá? Biogás é uma mistura de CO2 e metano, né? Então, para te utilizar o metano como energia, ele tem que ser purificado, então ele passa por um processo de purificação, existem purificação por membranas, né? Por equipamentos que já existem no mercado. E o metano, ele pode ser utilizado tanto para energia veicular, né, em motores, né, de caminhões, ônibus, veículos, né, de passeio, quanto energia térmica, tá? Então, para aquecimento e também utilizado em substituição ao gás butano, né, do gás de cozinha, né? Então, já existem, principalmente em propriedades rurais, que utilizam o metano, né, diretamente, né, na chama do gás de cozinha. Bacana, deixa eu ver uma outra pergunta aqui. É, do João Guilherme. A diversidade ambiental vai mudar a estratégia ou tipo de análise da biomol? Por exemplo, se eu quiser analisar um solo ao invés de um resíduo, qual ensaio eu devo considerar? Eu acho que isso depende mais do objetivo, né? É Depende do basicamente objetivo, né? depende do Porque objetivo. um solo, por exemplo, uma amostra de solo, tu vai fazer a extração completa, né, do DNA. E o que que Sim, ele vai querer identificar? Bactérias, fungos, né? exato. E daí tu Isso vai vai usar ser um marcador definido, específico, né, exato. para ele vai querer identificar, Vai né? E a depender mesma coisa o bastante. resíduo também, É, né? exato. Não, não depende. A metodologia é basicamente a mesma, né? Não vai mudar em relação à biologia molecular. A metodologia aplicada vai ser a mesma. O que vai definir vai ser de fato o objetivo, né, para essa amostra, independente de qual seja ela, é do que ele quer verificar, né? E aí a gente pode utilizar, como a gente comentou, marcadores diferentes. Vamos ver uma outra pergunta aqui, então. Em qual indústria pode ser usado? A gente já fez. Deixa eu ver, tem uma aqui da Aline Santos. Os métodos da biomol, como sequenciamento de DNA e PCR, identificam apenas micro-organismos vivos? Essa é uma questão. É a pergunta de milhões. Essa é uma questão que muitos clientes fazem, de fato, que gera muita dúvida. E aí eu vou até esclarecer bem rapidinho aqui, mas ali a Aline, depois qualquer coisa, Aline, a gente pode conversar melhor e aprofundar um pouquinho, para não tomar muito tempo da Flaviane. Mas falando numa forma clara, né? Quando a gente fala em DNA, a gente está falando de material genético presente na amostra. Quando a gente extrai esse material genético e amplifica, não importa se esse micro-organismo que está sendo, né, amplificado, enfim, ele está viável ou não viável. Ou seja, se ele estiver vivo ou morto, tem material genético, vai ser identificado. Essa é uma dúvida muito clássica, assim, de clientes. E aí, o que que a gente pode fazer? E aí, mais uma vez, a gente volta na mesma questão. Depende muito do objetivo do cliente. Ou seja, eu tenho uma matriz aqui que eu quero fazer uma avaliação da microbiota do meu produto final. Vamos supor, eu tenho um iogurte aqui, alguma coisa. Eu vou lá e faço a avaliação.
Dentro daquela microbiota que a gente encontrou, além do qualitativo, né, que é gênero e espécie, a gente entrega também um quantitativo, ou seja, um número de reads, um número de sequências de DNA que foram encontradas nessa amostra. O que que isso nos diz um pouquinho? Em relação a esse número de sequências, a gente consegue ter uma noção, né? Não é uma afirmação, mas é um indício muito grande, porque essa amostra ela pode passar por uma etapa de pré-enriquecimento. Isso vai favorecer e aumentar a quantidade de material genético do micro-organismo que está inviável, né? Que está ali, mas passou por algum processo térmico, enfim, ele pode ter um resquício de material, mas ele não vai crescer, ele não vai aumentar no enriquecimento. Então, lá no quantitativo, a gente consegue olhar. Eu tenho aqui micro-organismos com 500, 300, 100 mil reads, e eu tenho um aqui com 50 reads. Não, é muito pouco. Então, a gente entende que aquilo é um resquício de material genético. E isso dá para ter uma noção de vivo ou morto, tá? E aí, esse é um objetivo muito simples, porque aí o cliente já vai olhar e dizer: ah, não, eu sei, porque na etapa X do meu processo eu acabo inserindo esse micro-organismo e aí depois ele passa por uma etapa térmica que acabou. Então, dentro da compreensão, isso já é esperado. Agora, se for um objetivo muito, por exemplo, validar um processo térmico ou estéril, qualquer que seja, aí já a gente já está falando de algo que tem que ser 100% afirmado, né? Está vivo ou está morto. E aí, para isso, a gente tem uma outra metodologia, que é a utilização de uma molécula que chama PMA, PMAXX. A gente introduz essa molécula ela é como se fosse um corante, falando bem claramente. Ela vai se ligar ao material genético, ao DNA, ou seja, ela vai se ligar a todo o DNA que tiver exposto. Então, ela se liga, ela não desgruda ali daquele material, e ela, falando, né, de uma forma bem clara, ela camufla todo o DNA que tiver exposto. E aí, no sequenciamento, a gente só vai ter o resultado de quem está vivo, ou seja, daquela célula que está ali bonitinha, né, de um micro-organismo que está viável, que não está com DNA exposto, ou seja, a célula não foi rompida, né, o micro-organismo está ali, e aí ele só vai nos dar o resultado de fato de quem está vivo. Isso é uma validação que pode ser utilizada para um processo térmico, ou até para por exemplo, uma empresa que está fabricando um bactericida. Como é que ele vai provar, né, que tá, por exemplo, tem ali uma quantidade enorme de salmonela, aplica o produto, faz um sequenciamento, o material genético ainda vai estar presente. Então, para a gente poder afirmar, tá, mas está morto, a gente consegue utilizar essa metodologia, tá? E Ah, aí, para bem quem. interessante, Cíntia. É muito interessante e ela é muito específica, assim, né? Então, tem alguns clientes que de fato precisam entender isso. Olha, eu não posso mostrar, às vezes é né, o cliente está vendendo ali um produto, um sanitizante, alguma coisa. Eu não consigo mostrar lá para o meu cliente e dizer, olha, tá aparecendo aqui, mas não tá lá, tá? Fica, né, aquela dúvida. Sim. Então, a gente acabou desenvolvendo aí mais uma ferramenta, né, dentre tantas, como eu falei, a gente vai desenvolvendo conforme as necessidades. Mas foi legal a pergunta que a gente conseguiu falar um pouquinho a respeito. Cíntia, uma outra forma também de avaliar se os micro-organismos estão ativos seria a partir do RNA, né? Exato, também. Então, tu pode extrair o RNA e daí tu vai ver quem realmente, né, está expressando ali, quem está ativo na tua amostra. Só Sim. que daí, né, no caso, o DNA é uma molécula difícil de se trabalhar, ele é muito instável, Bem né? complicada, já tem que ter um ambiente bem restrito. Então, Sabe? hoje Então, assim, é difícil. Então, é assim, nós difícil. também não trabalhamos muito, não, com esse tipo de análise, né? Para saber quem está vivo e quem está morto. É, né? São laboratórios muito específicos, É. né? O trabalho com RNA, a gente sabe que é bem complicadinho. Bom, mas eu acho que é isso, então. Eu acho que a gente já até passou o tempo aqui, mas foi muito legal. A gente conseguiu falar sobre muita coisa, abrangeu bastante coisa. Tem mais alguma coisa que você queria
ou questionar, ou passar para a gente, Flaviane, alguma coisa que ficou do Eu seu só projeto? queria, Cintia, aqui no, mostrar o meu contato ali no meu slide final, se alguém tiver Ótimo. alguma dúvida. Vamos colocar para entrar em contato, porque olha, eu espero que tenham muitas dúvidas, porque a gente falou de tanta coisa. E teria tanta coisa para se falar Foi ainda, né, tanta Cintia? informação que a gente passaria aqui mais uma hora fácil. Tá. Então, eu gostaria de deixar o meu contato, caso alguém tenha alguma dúvida da nossa linha de pesquisa aqui na universidade. Então, pode mandar um e-mail para o femagrinha@ux.br, né? Estou disponível, né, para dúvidas, informações ou auxiliar em alguma diagnóstico ou alguma linha de pesquisa. Exatamente, eu tenho certeza que você vai receber muito e-mail, porque a gente falou de muita coisa, né? Tomara que o pessoal se interesse bastante. A ideia é exatamente essa, né? Como a gente falou, é compartilhar conhecimento, é falar de metodologias, de ferramentas que estão disponíveis e que a gente sabe que não é todo mundo que tem acesso. Então, a ideia é essa mesmo: é espalhar informação, despertar curiosidade em quem não conhece e esclarecer, né, de quem já tem um pouco de contato, poder esclarecer dúvidas maiores, enfim. Acho que a ideia Perfeito. principal é essa. Muito obrigada, Cíntia, então, pela oportunidade e estou à disposição, né? Caso. Imagina, Fabiane, a gente que agradece muito o seu, né, você ter aceito esse convite, ter aceito bater um papo aqui com a gente, falar um pouquinho da tua história, dos teus projetos e a gente poder também falar um pouquinho desse trabalho que a gente tem em conjunto já há tanto tempo, né? Então, eu te agradeço muito, tá? Tenho certeza que a gente vai seguir aí na parceria com muitos projetos e muitas amostras. Vamos, E com aí eu deixo. certeza, vamos sim. Né, eu tenho certeza. E aí eu deixo também um convite aqui que a gente vai ter um outro evento no dia 10 de outubro, com o lançamento aí de uma nova ferramenta, enfim, vem novidade por aí, então eu já deixo um spoiler aí para o pessoal ficar de olho nas redes, que vai ter mais coisa nova aí pela frente. Flaviane, Perfeito. muito obrigada, tá? Muito obrigada a vocês e até a próxima. Até a próxima, querida. Um abraço. Tchau, tchau. Outro, tchau, tchau.